Você não é o bichão mesmo? Oi, e aí, bichão? Já tá filmando? Eu não vou filmar lá, eu só. Tem algo aí nessa parte.
Cadê o jogo que você filmou? É o do Atalanta? Tá lá, mano. Todo dia eu esqueço de colocar pra exportar. Manda lá, velho. Vou te mandar esse recado todo dia agora. Beleza. É porque é muita coisa pra fazer, mano. Agora mais não. Tem que ficar verudão, né? Ele falou pra menina. Thank you.
Tem... Não, guarda só. Mas não adianta de nada. Porque o sol tá vindo de lá. E se eu colocar alguma coisa aqui assim, vai tampar na hora que eu for filmar pra lá. Na hora que acabar o jogo com o outro, aí eu. Thank you.